No próximo capítulo da novela Família é Tudo, Andrômeda e Chicão brigam, mas se encantam um pelo outro. Vênus fica intrigada com a frieza de Catarina ao falar de Frida. Anso conhece Lupita. Chicão exige que Andrômeda se desculpe com ele. Os netos de Frida conhecem a Galeria Mancini, onde irão trabalhar. Tom convida Vênus para uma viagem. Electra pensa em procurar Jéssica. Anso avisa aos primos que pretende ajudá-los, e apresenta Lupita a eles. Tom se surpreende com a mudança de Paulina com os filhos para a casa de seus pais. Electra confronta Jéssica.